Para você que sofre com enxaqueca, eu vou te passar agora uma técnica muito fácil de você fazer, que nós chamamos de imobilização. Isso pode te ajudar muito a aliviar essa dor que atinge muitas pessoas. Olha só, você vai encontrar esse ossinho no final da nuca da pessoa em que você vai fazer, entendeu? Entre a cervical e a nuca. E você vai encaixar sua mão em formato de concha, as duas mãos, uma de cada lado. Você vai encaixar as duas mãos, pedir para a pessoa relaxar bem o pescoço. Pode relaxar. E você vai fazer esse movimento. Para cima. Essa técnica vai ajudar a aliviar a sua enxaqueca. Porém, você deve sempre procurar um profissional para que possa ajudar. E se você precisa de uma sessão de quiropraxia, para isso e para muitas outras coisas que você está